Aqui no VDR, na parte do Talk Chab, atenção, ele tem uma profissão invejável, digamos assim, quer fazer graça do mundo, da vida, das coisas, e o melhor, ainda com o nível de... Pera aí, rapaz, tá mostrando aí do tempo, deixar nua do tempo ao Genésio Rosado, que ainda não desistiu e está conosco. Tudo bom? Tudo bom, Genésio? Como é que você tá? Quanto tempo que eu não vim aqui, né? Pois é, porque não foi falta de convite, né? Eu tô com uma vida nova, né? Eu tô vendendo produtos Rinodê. Tô zoando, mas não é só eu que tô nessa vida. Como é que tu tá? Eu sou comediante, gente, não vendo Rinodê. Mas a minha mãe vende, o contato dela... É sério que ela entrou nessa aí, cara? Não. Olha, Rinodê é a igreja é perfeita no capitalismo. É sério, é pior que Universal, bicho. É. Eu vou lá, a galera levanta a mão, entendeu? É, vende os livros, põe pra tua assinar uma parada. Não, a igreja do Prosperidade, prega Prosperidade. E o pior que a Prosperidade da Universal é o céu, é tu não ir pro inferno, qual é boa. Lá é vender perfume. A Rinodê é ir pro Cruzeiro com Safadão, entendeu? Vender perfume. É o tipo de objetivo, sabe? Porque eu particularmente não tenho nada contra, mas também não compro só de mal. Né? Minha mãe, ela comprou. Comprou o quê? Comprou Rinodê. É, tudo. Que a tia dela, uma tia minha, tá vendendo e ela saiu comprando. Minha casa tá tudo genérico, não tem? Ela já é a diamante? Pasta de dente é... não tem mais outra marca lá em casa. Tudo. Produto genérico, minha casa. Você curtiu? Curti estar aqui. A época da eleição? Nem um pouco. Por quê? Porque eu fico com pena daquele pessoal que ficava segurando bandeirinha o dia inteiro, a tiazinha lá que ela tava lá pra segurar a bandeira na rotatória, tomando a vaga de quem quer vender pão na rotatória, entendeu? Tá na moda vender pão na rotatória. E bolo e pão. Inclusive, quem quiser me mandar uns pães e uns bolos, eu tô aceitando, bandeira não. Mas eu não... Tipo, eleição é um período que é bom mesmo é quando acaba. Pra que você votou pra presidência da República? Eu não voto. Sério mesmo? Tem preguiça? Eu prefiro escolher... Eu não votei, na verdade. Eu só vou justifiquei meu voto porque eu nunca acreditei em nenhum candidato, não. Mas, tipo assim, nem pra zoar? Porque tem voto de legenda, você é simpatizante do partido da ideologia. Se fosse o voto escrita, eu pegava e desenhava o Goku. Aí... É porque o Goku salva, né? Aí... Saia do voto com a mão levantada, assim, mas votar não votei e não me arrependo, não. Tipo assim... De não votar. Mas você é negligente com o destino do seu país. Não, porque nunca há diferença de quem ganha por um voto. Não, não é por estado, mas já rolou, pô. Já rolou no interior um e tal. Um voto, não. Um voto, o cara que não votou, poxa, podia ser eu. Mas uns 10 sim, se fosse numa eleição de condomínio, de síndico, ia ser diferente. Nada do meu condomínio eu votei. No condomínio. Aí se você eu foi votei. Interferente no processo, votei, né? Votei, braço Dona Marisa. Síndica do pé. Você mora onde, né? Falando disso. Eu moro no Angelim. É bairro, mesmo, cara? Bairro cheio de lanche e é isso. Tá sozinho lá com a tua filha? Eu e minha filha moram lá. Mas, gente, é uma história do Seinfeld, né, cara? É. A diferença é o Maranhão, né? É, porque é um Louis C.K. em proporções menores, com menores salários e maiores contas. Tem até um outro, que é o Louis, você já viu? Louis C.K. Que é a mesma história, né? É um ruivão. Ele é pai solteiro também, faz comédia. Só que ele é muito ruim, o seriado é uma peça. Cara, o comediante gosta muito dele, os comediantes põem ele no alto, assim. Mas, geralmente, quem não curte comédia... Não se adequa muito à comédia dele. Comédia, ela é um negócio muito peculiar. Cada um gosta de um jeito diferente. Tem gente que vai adorar o Tirulipa, tem gente que vai não tanto, entendeu? E o que você acha dele? Eu gosto... eu gosto muito dele. Mas você já trocou um papo com ele? Eu gosto. Eu já fiz show com ele aqui em São Luís. Logicamente, não foi Tirulipa e Genésio Rosado, né? Ele me chamou pra abrir o show dele. E no início do show dele, eu fui lá, fiz uns 15 minutinhos... Ganhei 14 seguidores, foi incrível. Foi legal, né? Era um show. Era ele, o Whindersson e eu. Nossa, que desculpa. que negócio que desceu, né? Aí eu abri o show, né? Foi um show que eu fiz pra mais pessoas. Foram 4 mil pessoas me assistindo falar do Maior Bom. Ah, cara, mas num vídeo você fala mais pessoas, você comunica com mais gente. É, né? No vídeo tem vídeo meu passando aí de 100 mil. Pois é. Tem já ultrapassou a barreira do invisível. É, já tem gente que me reconhece na rua e já não é mais cobrador. Ó, oh, aquela mesma calça e tal. É, acho que eu vim com essa mesma roupa aqui na primeira vez que foi, eu... Foi, você não tem muito apego, acho. É, acho que é porque se algum dia reprisar, o pessoal não vai saber qual é o episódio.
Ó, episódio, até por temporada parada. É, temporada tava que chava que parou por causa das eleições. Mas me conta, Genésio, pra, antes da gente falar mais besteira, o que que você tá fazendo, projeto, essas paradas assim? Eu organizei um torneio de stand-up, quem quiser começar na carreira da comédia, eu sempre abro espaço nos meus shows, eu dou aula de stand-up, eu... Sim, tem princípios de comédia que a gente estuda e ensina. É, faço torneio de stand-up, eu faço meu show de stand-up. Eu tô fazendo um evento que eu convido um comediante eu de fora daqui para apresentar comigo, para migar meu público para ele e vice-versa. Eu já trouxe o Emerson Ceará, que é um comediante de que mora em Curitiba, apesar de ter o nome Ceará. Ele já tá com 300 mil seguidores no canal no YouTube. O show dele foi um sucesso, deu bastante gente, assim. Eu nem pensava que tinha tanta gente em São Luís. E trouxe o Vinícius Carcan, que é um comediante de Teresina. Fiz show com o Romeu Silva, que é comediante daqui da terra mesmo. O show também deu gente. E ele tinha texto? Tem. Alguém escreveu pra ele? Não, ele escreve. Ah, tá, legal. Ele escreve, eu ajudo ele a fazer também, ele me ajuda. A gente tá tentando unir o cenário. A gente fez uma noite chamada 7x1. No shopping da ilha. Essa noite é gratuita, viu, gente? Ó, que a gente reuniu os comediantes stand-up que tem aqui, tem mais ou menos uns 10, assim. Mas na praça de alimentação? Não, Deus me livre. Concorrer com o Burger King não ganha. Tem um espaço dentro do shopping chamado Buma Cultura, que é um teatro, cabe 80 pessoas. Isso aqui. E a gente faz lá dentro. Esse evento chamado 7x1, a gente vai lá e cada um tem 5, 6 minutos para criar um texto novo e apresentar para esse pessoal. E toda vez é um show diferente, a gente usa pra melhorar nosso show, criar textos novos, fazer coisas pontuais, tipo a época da política a gente criou texto sobre política e assim por diante. E ou, sei lá, aconteceu um acidente em lugar, a gente vai lá e faz, ou falar sobre o nada também é bom. O nada é interessante. Mais do que interessante, eu só não vou mais no show do Ted Mac. Porque ele me usa de piada. Ele te usa. Aí ele fica usando, ah, jogar de gordo, aí fica me botando aí, eu não acho. Eu não faço muito piada assim com gordo, não. Não, gente. Eu te agradeço. Assim, logicamente, se eventualmente surgir, mas eu não sento e escrevo ainda sobre mais quando, isso, não. Quando o ícone tá sentado na frente. Vai que ele senta em cima de mim. Né? Porque é bem pior. Não, mas eu não gosto. Assim, eu gosto de quem faz, mas já não é um tipo de humor que condiz com o que eu acredito que a comédia deve ser. Por exemplo, piada com gay não faço mais. Não denigrindo. O bom é a consciência, eu não faço mais. É, porque eu com 13 anos, culturalmente, o Brasil, ele tinha piada, uma revista de piada vendendo, que era tipo, tinha piadas machistas, literalmente, com esse nome. Piada sobre gay, piada sobre louras, piada... E hoje eu acho que o stand-up desconstruiu um pouco disso. Já não se vê um comediante subindo no palco falando, a loura entrou no bar. O cara tá construindo hoje textos mais complexos. Acho que a galera do Ceará, depois que deu essa caída, né? Percebeu um pouco mais a consciência. Eu falo, do Ceará, década passada, Rosicléia, Zé Modesto, a galera aí que é mais do gênero, né? Do estereótipo. Sim, sim. A construção dos estereótipos. Mas enfim, depois do intervalo, o Genésio já vendeu o peixe dele. Depois do intervalo, a gente vai tentar fazer uma parada diferente aí, matando saudades de Toque Chaba. E eu vou tentar ficar num lugar mais confortável nesse programa. Já volto.